cativeiros estão matando, nós temos nome! Vamos acelerar, filha! Ele! Roubando! Pois é, Yanomami Yamaku, mano, filhão. E nós estamos aqui, Yamaku, arredondo. Documento que o senhor vai, eu vou estar entregando hoje para esse senhor que é responsável de apoiar o brasileiro. Então, porque eu venho aqui, nós, o produto que está lutando em relação que a saúde de Yanomami Yekuana, atendido por Yanomami.